Revelio. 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 Accio. Revelio. Pessoal, peguem uma vassoura e vamos começar. Sr. Clopton, sua atenção, por favor. Desculpe, Madame Kogawa. Pessoal, temos uma novidade na aula de voo. Deem as boas-vindas. Olá. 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 O objetivo de hoje é lembrá-los como se manobra uma vassoura de maneira segura, pois o voo é, acima de tudo, um meio de transporte. Receio que alguns tenham se esquecido. Mergulhos, giros e acrobacias não serão ensinados, muito menos tolerados na aula. Vamos deixar isso para jogadores profissionais de quadribol, como os do Toyohashi Tengo. Não é fã, pelo visto. Agora, vamos ver se todos continuaram praticando durante as férias de verão. A quem precisar de um lembrete, aproxime-se da vassoura, diga suba em alto e bom tom. Depois, passe a perna por cima dela e acomode-se no assento. Suba! Obrigada. Agora, são vocês. Suba! Suba! Suba, vassoura idiota esfarrapada. Suba! Mantenham uma perna de cada lado. Nada de sentar de lado. Um simples vento é capaz de derrubar vocês. E se ouvirem meu apito enquanto voam, desçam imediatamente. Bom. Vamos lá. A primeira aula será voar por cada aro no pátio. Tenham cuidado. As vassouras pertencem à escola e quero que sejam devolvidas intactas. Eu vou ter que me acostumar com isso. Isso é brilhante. Muito bem. Agora que já conhece sua vassoura, vejamos como você se sai em um exercício mais avançado. Vamos? Os próximos aros farão você voar ao redor do terreno para um desafio maior. Que vista! Ah. Olá, que belo dia para voar! Ai, a velha casa de barcos! É uma pena você não ter cruzado o lago no primeiro ano. O morador aquático gosta de aparecer de vez em quando. Até que é divertido. Muito bem. Tem um minuto? Sabe, vi você voando pelos aros. Parece que sabe usar muito bem aquela vassoura empoeirada da escola. Acho que você já pode encarar uma coisa um pouco mais desafiadora. Mas estou me precipitando. Nos conhecemos na sala comunal. Sou Everett Clopton. Que tal se juntar a mim numa aventura nas alturas? Impossível recusar. O que você tem em mente? Um pequeno desvio, digamos. Vem comigo. O tour já vai começar. Pode me acompanhar. Agora estamos sobrevoando o Pátio de Transfiguração. Lindo como sempre. Tomara que o diretor não esteja apreciando a vista da janela. É incrível ver tudo aqui de cima, não acha? Os jardins estão mais à frente e as janelinhas da sala comunal da Lufa-Lufa. Sempre achei que parece uma prisão. Como o Everett voa tão rápido? Aqui vai uma ótima dica. Incline-se para frente para ganhar velocidade. É útil na hora de escapar de situações difíceis. Ali está a famosa ponte. Imagina só quanta magia deve ser necessária para sustentar ela. E o Corujão? Um belo exemplo de arquitetura, não acha? Dicas de voo e umas voltas por Hogwarts. Que passeio excelente, Everett. O assovio da Kogawa. Nosso passeio terminou. Melhor voltarmos logo. Parece que ela desrespeitou a turma. É melhor devolvermos logo as vassouras. Desmonte aqui. Vocês estavam? Ah, olá, professora! Estávamos tentando praticar mais um pouco. Vocês vão perder muitos pontos por não seguirem as minhas instruções. Senhor Clopton, estou decepcionada. Você está nessa aula porque... Porque ainda não está respeitando a si mesmo, ou melhor, a sua vassoura. Mas, professora... Chega! A aula está encerrada. E quanto a você, é melhor usar o bom senso no futuro. Anime-se. Você voou muito bem. Desculpe pelo problema com a Kogawa, mas você tem que admitir que a vista valeu a pena. Valeu a pena perder alguns pontos da casa pelo desvio. Você parece confortável na vassoura. Com um modelo chique, aposto que superaria a Imelda. Ela é a favorita da Kogawa. Eu também daria uma lição nela se tivesse uma vassoura. Detesto ter que devolver depois da aula. Acho que eu tenho que comprar uma vassoura, então. Se você puder, compre. Eu queria uma. Sugiro que visite o Albie Weeks na Gira-Tranco, em Hogsmeade. Ele sempre quer testar modelos novos. Vou ficar de olho em você lá em cima. Se eu pudesse comprar uma vassoura Brightspark na Gira-Tranco, estaria com ela agora. E aí? Queria ter minha própria vassoura, em vez de ficar usando a vassoura velha do meu irmão. Eu gosto. Da nossa aventura na biblioteca. Como é que foi? Se quiser treinar alguns feitiços ilícitos, me encontre em frente à sala de defesa contra as artes das trevas. Sei de um lugar bom perto de lá. Bom dia. Estou precisando de ajuda com uma entrega e gostaria de saber se você tem interesse. Por favor, me encontre na J. Pipa em Poções, se quiser ganhar algumas moedas. Encontre-me no corredor do 7º andar assim que puder. Conheço um lugar onde você pode se concentrar nos estudos, longe de olhos curiosos e distrações. Madame Kogawa, sobre o que aconteceu na aula? Não há mais o que discutir. Perder pontos para Corvinal deve ser o suficiente para desencorajar futuras travessuras. A professora Weasley me pediu para te ensinar alguns feitiços a mais, então aguarde uma coruja minha. E pode me procurar sempre que quiser, caso tenha mais dúvidas. Revelio. Velho. A Beatriz Green da Ruta que... Incêndio. Revelio. Revelio. Não dá pra aprender muita coisa aqui nos pontos. Aqui. Sebastian, há quanto tempo? É mesmo. Vejo que recebeu minha coruja. Quero te mostrar uma coisa. Mas antes, quero agradecer o que fez na biblioteca. É claro, Scribner tentou me dar uma detenção, mas eu sei como escapar dessas coisas. Bom, você assumiu a culpa por mim. E isso foi muito nobre. Encontrou o que estava buscando? Sim, mas tinha alguma coisa errada. Acho melhor a gente não conversar aqui. Entendi. Nós podemos conversar mais na galeria subterrânea. Nem os professores conhecem aquele lugar. Por aqui. Tem uma passagem secreta aqui. Tá bem escondida. Revelio. Como você descobriu esse lugar? Foi meu amigo Ominis Gaunt. Ele o chama de Galeria Subterrânea. Nós jogávamos bexigas aqui o tempo todo, com a minha irmã, Anne. Ela amava esse jogo infernal. O que eu não daria pra perder pra ela de novo? É o seguinte, eu jurei pro Ominis que protegeria esse lugar. Então não conta pra ninguém. Ele não confia em ninguém, mas confiou em mim desde o dia em que nos conhecemos. Não quero perder isso. Acho que eu já vi o Ominis na aula de poções. Ou foi em herbologia. Notei que ele usa varinha pra andar pelo castelo. É verdade, mas não sei como. O Ominis nasceu cego e nenhum feitiço reverteu isso. Parece até que a varinha dele tem vida própria, mas não me surpreende. Como o Olivaras diz, a varinha escolhe o bruxo. Foi assim que ele achou esse lugar? Não, alguém da família dele já conhecia. Os Gaunt são cheios de segredos. Nunca vi ninguém falar dela. Muito menos vi outra pessoa aqui. Não conte pra ninguém. Especialmente pro Ominis. Ele não morre de amores pela família, que é cheia de segredos, mas considera um lugar especial. Pode deixar. Mas qual o problema entre o Ominis e a família dele? A família do pai dele é descendente direta de Salazar Slytherin, um dos 4 fundadores de Hogwarts. A maioria deles é obcecada por status de sangue. O Ominis não o suporta. Ele mesmo pode te dizer isso. Enfim, a galeria subterrânea é o lugar perfeito para sair da vista de gente intrometida. E ainda dá para praticar alguns feitiços proibidos. É sério? Quais? Como a maldição de explosão. Os professores dizem que ela não deve ser ensinada na escola. Parece ser um feitiço perigoso. Você parece um Ominis. Ele não aprova feitiços proibidos. Mas bem que gostou de aprender esse. Um feitiço como o Confringo só é perigoso em mãos destreinadas. Feitiços como esse devem ser bem ensinados, não banidos. Pra falar a verdade, prefiro as formas mais impetuosas de magia. E você devia aprender. Posso te ensinar com segurança aqui. Pode levar um tempo até pegar o jeito. Imite o movimento da minha varinha. O encantamento é Confringo. Entendido. Você está pegando o jeito. Quer usar de verdade agora? Mantenha o foco nos alvos. É melhor manter a galeria subterrânea intacta. Tente mirar naqueles candelabros. Os dois feitiços são bons, mas vai acabar percebendo que o Confringo chega mais longe do que feitiços como incêndio. Confringo! Bom trabalho! O que achou? Um pouco quente. Você vai se acostumar. É isso. Acho que entendi. Muito bem. Eu devo dizer, eu me diverti. Na primeira vez que Ominis e eu treinamos com Fringo, nós chamuscamos as sobrancelhas. Eu queria ter visto isso. Eu jurei que jamais esqueceríamos disso. Até hoje tem alguma coisa viciante nesse feitiço. Esse é exatamente o tipo de magia que eu tinha vontade de aprender. Essa é só uma das várias opções. Eu treino feitiços parecidos aqui faz tempo, mas eu não contei pra Anne e pro Ominis sobre todos. Eu não venho aqui há muito tempo. Não é a mesma coisa sem a Anne. Sinto muito pela sua irmã. Se eu puder ajudar de alguma forma... A próxima vez que eu for pra Feldcroft, você poderia ir junto. Conhecer a Anne, ela ficaria feliz. É só me avisar que eu vou com você. Ela sente falta de Hogwarts. Ela está presa em casa com o nosso guardião, o tio Salomão. Infelizmente, você terá que conhecê-lo também. Conhecer uma pessoa nova é exatamente do que ela precisa. Estou até ansioso. Até logo. Aliás, o que você não podia falar no corredor naquela hora? Nem sei por onde começar. Você disse que alguma coisa faltava no que encontrou na biblioteca. Tem alguma coisa a ver com Victor Rookwood? Ele não te confundiu com outra pessoa em Hogsmeade, né? Você não deixa passar nada. Vou te contar o que eu sei. Rookwood e Rainrock estão tentando recuperar alguma coisa que acham que peguei de um cofre em Gringotts. Gringotts? Quando você foi lá? Eu e o Professor Fig fomos parar lá depois do ataque do dragão. Tinha uma chave de portal. Uma chave de portal? Para Gringotts? Bem, é tudo um pouco complicado. Estou ouvindo. Faltavam algumas páginas no livro que achei na seção reservada. É basicamente isso. Que pena. Não achei que fosse me decepcionar com uma resposta tão vaga. Já que Rookwood e Rainrock querem te achar, seria bom você treinar mais a maldição de explosão. Fique aqui o tempo que quiser. E lembre-se, não fale daqui pra ninguém. Manda uma coruja pra você quando for pra Feldcroft. Revelio. Oi, Sebastian. Espera. Você aí. Estou ouvindo você. Ah, olá. É Ominis, não é? Acho que temos poções juntos. E herbologia? Reconheço essa voz. Ouvi você falando com Garreth Weasley na aula de poções. Você acabou de chegar ao 5º ano. Você estava na galeria subterrânea. Como conseguiu entrar lá? Na verdade, o Sebastian me levou lá. Mas ele deixou bem claro que eu devo guardar segredo. Aquele traidor! Se você abrir a boca e contar pra alguém sobre esse lugar, nem seu querido Professor Fig vai poder ajudar. Meu pai é amigo do diretor. E eu não tenho medo de usar essa conexão se for preciso. Não precisa me ameaçar. Não vou contar nada sobre a sua galeria subterrânea. Por que eu confiaria em você? Você entregou o Sebastian. Por favor, eu tô do lado dele. Ele disse que era um lugar secreto e que eu não podia contar pra ninguém. Ele é um bom amigo. Não preciso que você me conte sobre meu amigo mais antigo. Muito obrigado. Ominis, eu só disse... Eu sei o que quis dizer. Sebastian já arruma encrencas demais sozinho. Não precisa da sua ajuda. O Sebastian vai levar uma bronca das boas por isso. Levioso! Revelio. Eu passaria o dia todo. Você aí, poderia me ajudar? Se eu preciso de sementes, sempre vou a Napa Mágica. Revelio. Leviosa. Revelio. Revelio. Professora Weasley? Num lugar longe de olhos curiosos. Pelas barbas de Merlin. Vejo que não perdeu tempo. Muito bem. Vamos? Depois da senhora, professora. Que lugar é esse? É a sala precisa. Só aparece para quem realmente precisa dela. Normalmente, um aluno pode acabar se deparando com a sala por acidente. Revelio. Mas isso é raro. Minha intenção era apenas sugerir como encontrá-la, passando por aquela parte da parede enquanto se concentra no que precisa. Mas você conseguiu revelar a sala por conta própria. Já que estou aqui, melhor aproveitarmos a ocasião. Bom, onde está o Dick? Deve ter ido na frente e nem percebemos. Dick, professora. O elfo doméstico com quem eu conversava no seu primeiro dia de aula. Achei que ele poderia te ajudar a usar a sala quando encontrasse. Não vou passar por cima dessa bagunça nem morta. Essa é a oportunidade perfeita para lhe ensinar Evanesco, o feitiço de desaparecimento. Você pode lançar Evanesco para fazer certos objetos desaparecerem, como cadeiras e outras coisas da sala. Sugiro que pratique os movimentos da varinha antes de tirar as cadeiras do caminho. Esplêndido! Agora, lance Evanesco naquelas cadeiras. Excelente! Note que agora você possui uma pedra da lua. Discutiremos suas aplicações depois. Vamos em frente! Revelio! Pelas barbas de Merlin, cadê aquele elfo? Isso é... Céus! Minha bolsa velha! Nunca descobri onde foi parar. Não acredito que ainda está aqui. Vou dar uma espiada por aqui. Assim você fica com algum tempo para explorar até encontrarmos o Dick. Sim, professora. Revelio. Mas será possível? Não pode fazer silêncio? Tem gente querendo descansar. Accio. Revelio. Revelio. Levioso. Accio. Revelio. Accio. Revelio. Accio. Revelio. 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 Espero que isso não seja muito instável. Invasão! Revelio. Não, não. Isso não ajuda em nada, sua lata velha inútil. Revelio. Como alguém além de um elfo doméstico consegue andar por aqui? O que foi isso? Era um pomo de ouro? Talvez deva convocar seus instintos e descobrir. Revelio. Accio. Revelio. Accio. Leviosa. Accio. Levioso. Accio. Experiar. Levioso. Expelharmos. Levioso. Expelharmos. Levioso. Revelio. Tomara que o elfo doméstico consiga nos encontrar aqui. Você, espere bem aí. Dick vai até você. Olá. Dick, estávamos procurando você. Perdão, professora Weasley. Dick estava conferindo o que apareceu na sala desde que Dick esteve aqui pela última vez. Essa é a pessoa? Exatamente. Dick está honrado em conhecer você. Dick é meu amigo desde quando eu estava no 2º ano. Nós descobrimos esta sala juntos. Falei de você pro Dick. Acreditamos que possa tirar proveito dessa sala assim como eu fiz. Dick, poderia fazer a gentileza? Claro, professora Weasley. A sala precisa sempre terá tudo o que os apanhadores precisam. Não é possível localizá-la, por isso não aparece nos mapas. Muitos a encontram por engano. Dick já viu estudantes que precisavam de mais frascos para poções encontrarem uma sala cheia deles. Parece que você a conheceu na forma da sala de objetos escondidos. Eu estava pensando em um lugar longe de olhares curiosos. Perfeito. Isso explica tudo. O que eu preciso é de um lugar onde eu possa colocar as tarefas escolares em dia sem distração. Então é exatamente isso que a sala irá oferecer. Agora é hora de focar no que você precisa. É só fechar os olhos. Imagine a sala exatamente como você precisa. A sala cuidará do resto. Você conseguiu uma bela tela para trabalhar? Estou curiosa para ver o que vai fazer com o espaço. Ah, parece que a sala providenciou uma mesa de descrição para você. Excelente! Ela pode identificar roupas incomuns. É sempre bom conhecer os efeitos das coisas que vestimos. Revelio. Accio. Você vai encontrar muitas peças de roupa que precisam ser identificadas. A mesa será um recurso inestimável. Imagino que a mesa de descrição vai ser muito útil. Vai sim. Espero que faça bom proveito dela. Agora, vou te ensinar um pouco mais sobre conjuração. A sala nem sempre vai providenciar tudo o que você precisa. Conjuração? Sim. A magia de criar ou conjurar objetos. Vou lhe ensinar. bem. Ao conjurar objetos mais complexos, você precisará do que chamamos de feitiçaria. Feitiçarias são como receitas. Elas listam os ingredientes ou recursos necessários para conjurar um determinado objeto. Creio que você comprou alguns para uma estação de poções e mesa de plantio na Tomos e Pergaminhos em Hogsmeade. Eu fiz isso. Onde encontro os recursos que preciso? Você pode obter recursos como a Pedra da Lua nas Terras Altas, mas é muito mais seguro e prático comprá-los. Eles também podem ser coletados ao fazer objetos desaparecerem na sala, como aquelas cadeiras. Na verdade, você já deve ter recursos suficientes. Entendi. Posso recuperar recursos fazendo alguma coisa que já conjurei desaparecer? Pode sim. Bem observado. Por que você não experimenta? Pode conjurar a estação de poções e a mesa de plantio. Você já deve saber como funcionam, pois se parecem com as que você usou para estudar plantas mágicas e preparar poções durante as aulas. Revelio. Velho. Levioso. Isso será mais útil quando eu tiver alguma coisa para identificar. pode usá-la sempre que precisar cultivar plantas ou preparar poções. Supondo, é claro, que você tenha coletado sementes ou ingredientes necessários em Hogsmeade ou nos arredores do castelo. Dick estará aqui para responder às suas perguntas. Não subestime o conhecimento dele. Pode me contar mais sobre o Dick? Ele está em Hogwarts há mais tempo do que eu. E parece conhecer cada cantinho e segredo daqui. Nós descobrimos esta sala juntos, quando eu era aluna. Dick já possui bastante experiência, tanto aqui em Hogwarts quanto em outro lugar. Deixarei o Dick te explicar melhor quando ele estiver pronto. Não esqueça, preste atenção nas sugestões que ele tiver. Posso usar esse tipo de magia de transfiguração fora da sala? Conjuração e desaparecimento são proibidos nas demais áreas do castelo. Colocamos feitiços para garantir isso. Seria cansativo demais reverter os erros de juízo e magia. Mas a sala precisa, tem suas próprias regras. Vou falar com o Dick caso precise de alguma coisa. Agradeço. Boa sorte. Vou ficar um pouco mais caso queira aprender outro feitiço de transfiguração para usar na sala. Um tanto improdutiva ao ministério. Espero que seus esforços tenham gerado mais frutos. Posso te ensinar mais sobre transfiguração, se tiver um minuto.